desafio novo aqui no canal dessa vez. Desafio do cruzamento. A gente vai fazer um desafio em dupla dessa vez aqui, cara. Tá definido já então, vai ser eu e Guilherme, e Otávio e Arnaldo. Antes de mais nada, já queria avisar vocês, vai dar uma passadinha na página do Esporte Verde, deixando a gente gravar aqui. Então muito obrigado aí, mais um incentivo pro canal. O Lucas tem um canal, se você quiser dar uma olhada, vai estar aqui embaixo na descrição. É isso aí, vão ser 4 tentativas pra cada um. Beleza, então? Alguma dúvida? Quem vai começar? Para aí. Quem vai começar? Para aí. Pode ser a gente. Otávio e Arnaldo, vai. Quem vai começar chutando? Otávio vai começar chutando então. Beleza, Guilherme, vamos ficar aqui na catimba. Lucão? Cara! Modelo de defesa, simplesmente. E bola fraca, vai Modelo de defesa. Vai, Marcinho, Cachá. Otávio, cada vez tem um nome, né? Otávio, Marcinho, Cleber. É Vanderlei, bora. Vai. Errou. Nossa. Lucão, concentração. Vai, vai, Luke. O que você tá andando pra frente? Mas também não adianta nada agora. Nossa. Não, tem mais uma, cara. Não, foram 4 já. Vai! Ah, Guilherme, foi perfeito o cruzamento. Vai. Boa, amor! Ah! Que... Entrou, não. Cara, entrou não, Guilherme. Foi longe já, isso, moleque. Ah. Rebote vale, né? Último. Vamos fazer um, Guilherme. Cabeça é demais, né, cara? É pra pegar no peixinho, né, Guilherme? Vai dar mal pra caralho. Porra. Vai. Vai então. Pô, senão seria desafio e o escanteio pro gol. Nossa. Caraca, hein, Arnaldo? Porra. Ah. Foi boa. Pra mim. Tentei tirar do goleiro, mas eu tirei demais. Mais três assim. Pelo menos uma eu faço. Eu achei que dava agora. Vai, terceiro. Caramba. Eu e o Guilherme não conseguimos fazer nenhum. 1-0, tá muito feio isso aqui, cara. É difícil, a bola vem com muita pressão, moleque. Eu sei, por isso que você tá achando forte também. Eu vou só botar a bola na cara do Lucas. Vai, Lucão. É. Tá te intimidando, hein? Em Lucas, we believe. Primeiro. Nossa, tá vendo? Essa bola pega muita pressão, cara. Tu acha que vai botar ela no canto e não vai. É. Ou fica no gol, né? Porra, que porra, gente? Foi 17, tá bugado. Sem tomar dois gols, hein? Vamos, Lucão. Boa. Vamos lá. Vamos lá, faz os 4, Guilherme. É a nossa chance de brilhar agora. Só fazer, moleque. Aí, só fazer. Caralho, Guilherme! Vamos fazer uma, vai. Vai, molecão. Foi gol? Não, tu errou, né? Sai socando tudo a cabeça desse filho da puta e tudo. Caraca, cara. 2 era pra ter feito muito fácil. Cara, mas dali eu confio em você, calma. Não. Porra, eu tenho que fazer 3, moleque. Ou 2 pra empatar, pelo menos. Se o Arnaldo não fizer nenhum. É, mas o Arnaldo vai fazer agora. Vai? Arnaldo não faz gol, né? Porra, tá de pertão. Encostou? Oi, encostou. Chutou, tentou chutar, viu, mano? Quem manda é o Francisco. É. 2, vai. Fica xingando a gente. Vai. Não, mas foi bom. É, foi quase, foi, se fosse gol, ele ia parar de reclamar na hora. Tá. Segunda, vai. Teu companheiro aí, ó. Nossa. Que ele vai perder de W, o Otávio não consegue mais pegar. Último. Tu consegue. Vamos! Caralho, pensei que essa bola ia entrar ainda. Vamos lá, garoto. É só 3 gols. Relaxa.
Porra! Fala mesmo, moleque. Vamos, Guilherme, mais uma só, moleque. Porra, eu pensei que dava tempo. Não! Ah lá, agora entrou, agora entrou. Ah, roubaram duas vezes, viu, Guilherme? Vou fazer agora. Então é isso aí, galera. Se você gostou do vídeo, deixa aquele like, por favor. Eu e o Guilherme aqui fomos roubados, a gente fez dois gols ali que não entrou. Duas bolas que bateu no travessão. É, tem aquele chip, vamos comprar. Estão providenciando a bola com o chip. É, isso aí. Não esquece de dar uma passada lá no Esporte Verde, então vai estar aparecendo. Muito obrigado por deixar a gente gravar aqui. O Lucas, toda vez é isso. O Lucas tem um canal também. Não esquece de deixar o like aí. Eu nem falei do like no começo do vídeo. Pede aí logo. Caraca, então vamos lá. 12 mil likes no vídeo de hoje. Então é isso aí. Valeu e até o próximo.